Olá, bom dia em Manaus, são 10 horas e 3 minutos. Eu sou o Victor Gouveia e o Boletim Tempo desta quinta-feira, véspera de feriado, já está no ar. Vamos começar o boletim de hoje com notícias lá de Parintins. A Força Tática da Polícia Militar no município apreendeu um menor de 12 anos de idade, acusado de ser avião do tráfico de drogas. Tadeu de Souza traz os detalhes pra gente. Bom dia, Vitor. Bom dia a todos que acompanham o Boletim Tempo. Vitor, mais uma apreensão de drogas e a apreensão de um menor. Agora há pouco foi apresentado aqui por uma guarnição da Força Tática da Polícia Militar, um menor. Ele é acusado de envolvimento com o tráfico de drogas. A apreensão do menor aconteceu na área de invasão do bairro Pascoal Alágio, na zona oeste da cidade. Segundo a polícia, o menor, em companhia de mais 3 pessoas, estava vendendo droga na área de invasão. A polícia chegou ao local, mas os demais suspeitos conseguiram fugir. O menor foi apreendido e apresentado agora há pouco aqui na 3ª Delegacia Interativa de Polícia. Com ele, um produto, com ele foram apreendidos maconha e cocaína, uma porção de cocaína. De Parintins, Tadeu de Souza para o Boletim em Tempo. Obrigado, Tadeu. Infelizmente, as nossas crianças cada vez mais cedo entrando aí no mundo da criminalidade. Infelizmente. Olha, depois dos acidentes registrados no aeroporto de Pauini, o Ministério Público ingressou ontem com uma ação requerendo a interdição da pista e a construção de um aeródromo fora da zona urbana do município, que fica aí localizado a 935 quilômetros aqui de Manaus. A localização inadequada da pista é um dos fatores responsáveis pelas 2 mortes por atropelamento que aconteceram recentemente lá no local. A pista de pouso no município funciona de forma irregular no centro da cidade. A Zona Oeste de Manaus conta agora com estação de esgoto e espaços sociais. As obras de saneamento básico beneficiaram a população lá do bairro Compensa. A estação tem capacidade para tratar aproximadamente 27 litros de água por segundo. São 2 mil metros de rede coletoras com moderno processo de tratamento e 2 elevatórias de bombeamento de esgoto. Além do saneamento básico, a população da área da Compensa recebeu obras de compensação. O objetivo da estação de tratamento de esgoto é trazer melhoria na qualidade de vida dos moradores. Foram investidos aproximadamente 6 milhões de reais só nessa ET aqui da Zona Oeste da capital. Feliz porque nós estamos, desta vez, lidando com uma empresa que está cumprindo estritamente com o seu trabalho, que está dando conta do recado. Faz trabalho comunitário, entra nos lugares mais difíceis para levar a sua técnica e procurar levar a água. Essa é a 3ª estação inaugurada desde julho deste ano. A meta da prefeitura é levar tratamento de esgoto a 100% da população até 2030. Nós temos que ter 80% de esgotamento sanitário, não é drenagem, é esgoto em 2030, 80% de esgoto nas casas de Manaus. Ou seja, antes o que estava programado era para 2045 nós termos 80% de esgotamento sanitário. O astronauta Marcos Pontes esteve em Manaus nesta quarta-feira para um evento de robótica lá no SESI, o Clube do Trabalhador. Durante o evento, ele anunciou em primeira mão, após receber uma ligação do presidente eleito Jair Bolsonaro, que foi indicado como ministro da Ciência e Tecnologia. Marcos Pontes é o primeiro astronauta brasileiro a ir ao espaço em missão da NASA. Ele é mestre em engenharia por uma das maiores escolas navais dos Estados Unidos. Que todo esse conhecimento possa render aí muitos benefícios para a população brasileira que é tão carente de incentivos nessa área. E falando em tecnologia, crianças a partir de 1 ano de idade de uma creche aqui de Manaus realizaram aí experimentos científicos. O objetivo da atividade é estimular a curiosidade e a criatividade desde a infância. A ciência sendo incentivada desde os primeiros anos de vida. E essas crianças mostram interesse e ainda explicam sobre a apresentação. O chuveirinho, por exemplo, pode soltar água ou não. Quem explica essa técnica é o Pedro, de 3 anos de idade. Pedro, explica para mim por que, que a água não desceu. Porque o ar tá preso.
E aí, depois, como é que faz para a água descer? Abrir. E quer abrir a tampa? Sim. E tem muito mais. A retirada da clorofila da plantinha, a explosão de cores, massinha geleca e outros. A meta da Feira de Ciências é aprimorar as habilidades intelectuais, o raciocínio e o pensamento crítico desde a infância. Então ele vai ter a oportunidade de questionar, de avaliar o material, de levantar hipóteses e chegar a um resultado. É importante ressaltar que nem sempre chega o resultado esperado, mas não foi um erro, né? Foi um aprendizado. A Sofia, de 4 anos, explica o segredo para a garrafa ficar invisível dentro do pote. Precisa de glicerina, uma garrafa de vidro e uma vasilha de vidro. O pai ficou orgulhoso da filha e acredita na importância da ciência na vida dos pequenos. Ter contato com a ciência, experimentar, aprender coisas novas. E essa desenvoltura que eles estão desenvolvendo, né, acesso à ciência, é primordial para essa geração que está chegando aí. Olha aí que exemplo maravilhoso. Com certeza as nossas crianças são o nosso futuro. E olha, ontem à noite foi encerrada a campanha Outubro Rosa, que conscientizou as mulheres em relação ao combate do câncer de mama. Agora em novembro, chegou a vez dos homens se prevenirem do câncer de próstata. A abertura do Novembro Azul aconteceu na Zona Oeste aqui da capital. Complexo turístico Ponta Negra, faixa liberada. Aqui foi o local escolhido para o encerramento e abertura de duas campanhas importantes à saúde do amazonense. A primeira parte do evento foi destinada à Corrida das Vitoriosas, mulheres que venceram o câncer. Foram para mais de 10 mil mamografias no mês de outubro, não é? Para mais de 15 mil exames preventivos do câncer de colo uterino. Então, quantas atividades foram feitas, quantas caminhadas. Muito obrigada aos professores, muito obrigada aos parceiros e obrigada a todos que estão envolvidos com a causa câncer. Foram 30 dias para conscientizar o público feminino sobre a importância da prevenção aos cânceres de mama e também de colo de útero. Agora, elas passam a bola para eles e a partir de agora são os homens que devem se conscientizar para prevenir o câncer de próstata. Parem com essa resistência de fazer o exame preventivo. O câncer de próstata é proporcionalmente igual ou um pouco maior do que o câncer de mama. Como não existe ainda vacina contra câncer de mama nem câncer de próstata, o nosso desafio técnico como médico e como instituição é fazer o diagnóstico o mais precoce possível. As mulheres devem incentivar seus maridos, seus namorados, seus noivos a irem, seus amigos a irem fazer exame a partir dos 40 anos, exame de câncer de próstata, para ver se tem ou se não tem. Tem gente que fala assim, ah, eu não quero nem ver porque quem procura acha. Pois o meu caso já foi diferente, eu queria procurar para não achar, mas achei, matei o câncer, como a gente tem que fazer, em nome da vida, em nome de quem a gente ama. Foi dada a largada, agora chegou a vez deles procurar as unidades de saúde para se prevenir contra a doença que mais mata homens no mundo. E eles podem ficar despreocupados, porque apoio já tem. E ontem, uma academia aqui de Manaus fez um aulão de dança e treino funcional lá na faixa liberada da Ponta Negra, na Zona Oeste da capital. Até aí, tudo bem. Se não fossem os professores caracterizados para a festa do Dia das Bruxas, o Halloween. Olha só. 31 de outubro, o Dia das Bruxas, mas a data também é sinônimo de entrar em forma. O pessoal aqui já está no clima do Halloween e aproveitou a faixa liberada da Ponta Negra para se exercitar. E esse mês, especificamente, né, é um mês de festa. O Halloween é o tema do momento, então a academia investiu, convidou a comunidade para que participasse, tivesse aqui nesse momento e se envolvesse com a dança, né? Mas, na verdade, nós temos três eventos paralelos acontecendo hoje, né? Além da dança, a corrida e o treinamento funcional. Dona Margarete aproveitou o clima de Dia das Bruxas e veio caracterizada. Ela tem uma disposição de dar inveja, muita novinha. Dia das Bruxas, a bruxinha também se diverte, né? É bom.
Vou pra saúde! E o Halloween tomou conta geral. Até o Drácula deu aula de zumba. A gente tenta sempre envolver os alunos a participar dos eventos. Então a gente pediu para os nossos alunos mais antigos que eles, se eles quisessem vir caracterizados, justamente para deixar um pouco a aula mais convidativa para outras pessoas, que eles poderiam vir. Sete, joga! Um, dois, um. E literalmente eles colocaram aí o esqueleto para balançar. Olha, amanhã é dia dos finados e os cemitérios aqui da capital devem receber cerca de 500 mil pessoas. E para receber os visitantes, os cemitérios passam por mutirões de limpeza. Visitar alguém que já partiu nem sempre é fácil, mas é a única maneira de matar a saudade. O Dia dos Finados é uma das datas de maior movimentação nos cemitérios de Manaus. Nessa época, esses locais recebem mutirões de limpeza. Em Manaus, a prefeitura montou uma força-tarefa para atender a demanda. Segundo a CEMUSP, os serviços de limpeza iniciaram há 2 meses. A estimativa da secretaria é receber cerca de 500 mil pessoas nos cemitérios aqui da capital. A limpeza é feita no Dia dos Pais, no Dia das Mães e no Dia dos Finados. São as 3 datas mais importantes que necessitam de uma atenção especial dentro do cemitério para aquelas pessoas que vêm visitar seus entes queridos. Os serviços recebidos foram capinação e corte de grama. Mesmo com esse mutirão, vale lembrar da conscientização dos familiares. Muitos abandonam os túmulos. As pessoas que estão dentro da sepultura aqui no cemitério, que manter limpo dá bem, né? Não é só esperar pela gente. Seu Maurício age de forma diferente. Diz que vai ao cemitério toda semana e tem muitas histórias para contar. Nós vimos para cá todo final de semana, para cá, que meu pai está enterrado aqui. A gente ia fazer, rezar para meu pai, zelar para meu pai, né? E como fazia muito sol, eu falei, meu filho, eu queria plantar uma planta aqui. Eu fui lá no outro municipal e trouxe para cá essa planta com ela aqui. Nós plantamos, já tem mais de 10 anos essa planta plantada aqui. Os 6 cemitérios espalhados pela cidade vão abrir os portões às 8 da manhã e fecham às 10 da noite com a tradicional missa campal. E daqui a pouco, às 10h40, tem o programa da comunidade, o Agora. E ela, Márcia Lasmar, já está no estúdio do programa. Olha ela aqui, ó. Bom dia, Márcia. Larga esse WhatsApp, hein, Márcia? Não, é, eu tô anotando aqui o que a gente vai chamar no programa daqui a pouco. Conta pra gente quais são os destaques do programa de hoje. Os detalhes aqui, tá tudo aqui dentro. Vitor, bom dia pra você. Um ótimo dia pra todo mundo que tá ligado aí no nosso boletim. A gente vai trazer daqui a pouquinho no nosso programa da comunidade, que começa às 10h40, que 5 detentos que usavam tornozeleiras eletrônicas foram devolvidos para dentro da cadeia, né? Eles foram rastreados e foram devolvidos para dentro da cadeia porque eles violaram as tornozeleiras eletrônicas. Eles foram liberados para o regime aberto, né? Para poder transitar pela cidade, mas sendo monitorados pelas tornozeleiras, mas eles violaram as tornozeleiras e foram recapturados na operação rastreamento. É destaque que a gente vai trazer daqui a pouquinho durante o nosso programa da comunidade. A gente também vai trazer notícias de Parintins, lá da ilha, onde uma revista lá na penitenciária, no presídio de Parintins, detectou algumas falhas na segurança do presídio. Não é de hoje que a gente vê muitas unidades prisionais, tanto na capital quanto lá no interior, com falhas na segurança. Tanto prova que comumente se encontra lá celulares lá dentro, drogas lá dentro durante essas revistas, até armas. E a gente vai trazer para você, que tem do outro lado, detalhes do que aconteceu na revista lá em Parintins. A gente também vai trazer informações do nosso Agora Consumidor, que acontece agora 2 vezes por semana. E a gente vai trazer para você que uma pessoa, uma consumidora, adquiriu um pacote de dados, tanto de internet quanto de ligações, e ela percebeu que o pacote, que era previsto para durar 30 dias, dentro das condições oferecidas pela operadora, estava durando só 3 dias. É destaque que a gente vai trazer daqui a pouquinho no nosso programa da comunidade. Não se esqueça que a gente está ao vivo pelo Facebook também durante todo o programa, que agora é TV em Tempo, nosso Facebook. Então fica ligado, curte a nossa página, segue a gente pelo nosso Instagram, que a gente está ligado com você, tanto pela TV quanto pelas redes sociais. Vitor Gouveia. Obrigado, Márcia. Bom programa para você. Para você também.
Olha, o Boletim Tempo de hoje termina aqui. Não esqueça de nos acompanhar aí pelas nossas redes sociais, lá na página da TV em Tempo, no Facebook e no YouTube. Você também pode enviar sugestões de pauta através do nosso WhatsApp. O número é 99207-0090. Um ótimo dia para você e a gente volta a se encontrar amanhã no mesmo horário. Até lá!